Muito bem, internautas do site Lapada, são 22 horas mais 14 minutos e você está vendo imagens direto do Porto, bairro Porto, em Cuiabá, aonde um incêndio de grandes proporções em uma empresa, segundo informações de internautas do site Lapada, este incêndio pode estar ocorrendo na empresa Realmate, em Cuiabá. Nós estamos aí com várias informações de internautas que neste momento você pode ver aí na frente da imagem, que nós estamos aí aproximando um pouquinho mais a câmera para poder vocês verem a fumaça preta aí que está levantando, né? Aí neste incêndio em Cuiabá, tá? Neste momento, o Corpo de Bombeiros, olha só aqui que situação, aonde está atingindo aí a fumaça deste incêndio. O Corpo de Bombeiros já foi todo para o local, né? Olha só que situação, né? Nós estamos aqui mostrando para vocês agora aqui ao vivo no site Lapada, tá? São imagens aí do céu de Cuiabá, do bairro Porto, onde logo na frente você pode perceber uma fumaça preta. É um grande incêndio em uma empresa, tá? Pode ser na Realmate, nós não temos ainda informações. São vários internautas mandando vídeos aqui para o nosso site, para a nossa redação, né? E nós estamos apurando as informações. O Corpo de Bombeiros a todo momento passa, né, para ir ao local. Fica nos fundos da rua 15 de novembro. Na frente, as pessoas já filmaram na frente. O fogo está no fundo, né? O fogo está no fundo, olha só para vocês verem lá. A imagem está bem distante, mas dá para vocês perceberem o incêndio e o tamanho da fumaça, né, que está cobrindo aí o céu aí de Cuiabá. Nós temos as informações de que não temos informações se há pessoas feridas, né, se houve lá pessoas feridas. Sabemos que o Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar já está no local tomando providências. Olha só o tamanho do incêndio, estamos aí a mais ou menos 3 mil metros de distância, mas vocês verem o céu como está com a fumaça preta. E nessa localidade do bairro Porto, sempre tem, né, esses problemas de incêndio nesses barracões de empresas que fica ali próximos ao rio Cuiabá. E é uma fumaça preta cobrindo lá e o fogo parece que está bem grande, né? E olha só a situação, gente. Olha só, estamos aqui ao vivo falando para vocês, internautas do site Lapada, que estão aí. Neste momento são 22 horas 17 minutos e nós estamos aí passando essa informação para vocês. Logo mais cedo também, um grave acidente no CPA, aonde um motociclista, ele desequilibrou quando passou por um quebra-mola e bateu com um poste. Na garupa, uma mulher estava com ele, né, e ela foi socorrida para o hospital com a perna quebrada, e o homem morreu no local, né? E agora, neste momento, estamos aqui ao vivo. Quem quiser entrar aí ao vivo com a gente, se estiver aí perto dessa empresa, eu vou dar aqui espaço para vocês entrarem também, participarem da nossa live, que está aí este incêndio no bairro Porto, em Cuiabá. Olha o tamanho, gente, ó. Então, a dimensão do tamanho do incêndio, olha só. O tamanho do incêndio. Gente, ó, dá pra vocês verem aí. Entrou a internauta ao vivo aí. Olá, boa noite, tudo bem? Olha aí, gente, ó. Olha o tamanho do incêndio. Estamos aí ao vivo, 22 horas mais 18 minutos. Um incêndio no bairro Porto, em Cuiabá. Segundo as primeiras informações, pode ser na empresa Realmate, aos fundos da empresa Realmate, no barracão. Né, vários internautas ligando para o nosso site, falando com a gente sobre a situação. Boa noite, internauta. Você que entrou ao vivo aí, tudo bem? Entrou o internauta ao vivo, eu acho que foi sem querer. Olha só, gente, que situação complicada, gente. Que situação complicada. Já é o quarto ou quinto incêndio, somente esse ano, nessas imediações do bairro Porto. E logo ali na esquina tem um posto de combustível, né? Na 15 de novembro, ele vai dar fundo com o bar do Edgari. Até o momento não sabemos se
Existe alguma vítima, né, neste incêndio? Se havia algum guarda no local? O Corpo de Bombeiros já foi para o local com várias viaturas para apagar essas chamas. Olha, olha a quantidade de nuvem preta que vocês podem ver nas imagens. Olha só a proporção das nuvens pretas. Olha o tamanho, gente. Olha só a proporção deste incêndio. Quem quiser entrar comigo ao vivo, pode apertar a campainha aí para entrar comigo ao vivo. Se tiver alguém aí próximo também. Olha só, gente. Olha o tamanho deste incêndio, gente. Olha o tamanho desse incêndio. Coloca mais um pouquinho de imagem lá do céu lá. Olha só a fumaça. Aonde está atingindo, a fumaça, Olha só. Olha só onde a fumaça está indo, gente. No céu de Cuiabá. Olha só o tamanho dessa fumaça. Boa noite, Luciano. Boa noite, Cleverton. Olha, atualizando a informação para os internautas que estão entrando agora. Um incêndio no bairro Porto, em Cuiabá. Pode ser lá na Metamate, né? E o Corpo de Bombeiros já está lá no local, apagando este incêndio. É um incêndio sério, né? Parece-me que está em todo o barracão, né? Boa noite, tudo bom? Bom, boa noite. Falei qual bairro, amigo? Estou aqui no Nova Esperança 2. Cuiabá, né? Nas três duas, Cuiabá, né? Cuiabá. Tá acompanhando aí esse incêndio aí? Isso. Aqui no bairro Porto? Pois é, muita queimada, né, nesse ano, cara. Nossa. Só por Deus, o Pantanal queimou tudo. Agora mais uns incêndios aí acontecendo. É muito triste, né? No barracão da empresa toda. A gente tem que pedir a Deus que não tenha nenhuma vítima aí, né? Tipo, só os danos. Só os danos materiais, né? Porque se tiver guarda. Com certeza, né? Vamos torcer aí para que não haja, né? É uma pena também que a pessoa perde tudo que sonhou, que está correndo atrás para conquistar. Realmate, o Diego está confirmando aqui que é Realmate. A empresa Realmate, Diego. Obrigado, Diego, pela informação. Vamos torcer que pelo menos seja, não tenha nenhuma vítima, não tenha nenhum. Outras pessoas aí, né, cara, que possa perder a vida. Obrigado, meu irmão, tá? Bom descanso pra você, bom final de semana, tá? Pra você também aí, meu amigo. Muito obrigado aí por passar ao vivo aí pra nós aí, essa informação aí. Obrigado pelo seu trabalho aí. E tenha uma boa noite. Opa, obrigado. Boa noite. Pois é, gente, a empresa, o pessoal tava dizendo aqui, hein? Eu não tenho ainda certeza dessa informação, mas a gente vai checar pra ver. Se realmente é essa empresa Realmate, é uma pena, né? O barracão da empresa em chamas, isso para o proprietário, para os empresários, é uma perca muito grande. E se Deus abençoar, não vai ter ninguém dentro desse barracão, não vai ter guarda, não vai ter ninguém ferido, né? Pelo menos é que a gente torce que aconteça. Boa noite. O internauta entrou aí na live, porque ele não sabe que eu acho que está ao vivo. Boa noite, amigo. Bom, para quem entrou agora na nossa live, vou revisar para vocês aqui. O incêndio do bairro Porto, tá? Segundo informações de internautas, pode ser na empresa Realmate, não temos essa informação, mas pelo menos é no fundo da empresa Realmate, está pegando fogo no barracão. Né, vários internautas mandaram mensagens e vídeo pra gente relatando essa situação. O incêndio é gravíssimo. Olha só o céu de Cuiabá como está com a fumaça. Olha só a fumaça preta indo longe no céu de Cuiabá. Segundo as primeiras informações de internautas do site Lapada, o incêndio é grave. O incêndio é grave, tá? A gente não tem informação realmente se é nesta empresa onde os internautas estão passando e falando para a gente. Olha só, a todo momento chegando informações para a gente. A todo momento internautas... o incêndio é grave, gente. É grave, tá? Já consumiu 100% do barracão, gente. Estou recebendo mais um vídeo aqui.
informar vocês, internautas do site Lapada. Estou recebendo nesse momento mais um vídeo. O fogo consumiu quase que 100% do barracão aonde está em chamas. Olha que situação, pessoal. Vou carregar o vídeo aqui para tentar mandar para vocês, tá? Este incêndio que está acontecendo. O Diego Simões está confirmando que pode ser na empresa Realmate. Não temos ainda a confirmação. Daqui, nós estamos a quase 3 mil metros de distância. Estamos percebendo o tamanho da dimensão deste incêndio. E a todo momento chega vídeos aqui no nosso WhatsApp informando sobre esse incêndio. A internauta entrou ao vivo e saiu. Olha só, gente, na empresa, pode ser na empresa Realmate. Pode ser na empresa Realmate. Está chegando mais vídeos aqui. Mais vídeos. Olha só que situação triste, lamentável. É uma perca muito grande. Bem ao lado, a preocupação maior que bem na esquina desta empresa tem um posto de combustível. Eu vou tentar mostrar para vocês aqui a imagem do meu telefone celular que chegou agora aqui. Chegou agora aqui essas imagens. Vou mostrar para vocês aqui. Internauta do site Lapado, olha só que situação. Olha aqui. Vou tentar fazer a imagem do meu celular para vocês verem aqui, ó. Olha aqui. Acabou de chegar esta nova imagem. Esta imagem do internauta que está em frente ao local que está pegando fogo. É uma empresa, um barracão de uma empresa que fica na 15 de novembro, no bairro Porto. Mas a informação é que o incêndio começou na parte do fundo. Olha que tristeza, gente. Olha que tristeza. Olha só. Olha só, gente, ó, que tristeza. Olha aí. Olha só. Já consumiu quase todo o barracão, tá? Mas olha aí. O perigo, gente. O perigo é esse fogo se alastrar para os outros barracões. E bem na esquina, tem um posto de gasolina. Bem na esquina tem um posto de gasolina, gente. Olha que tristeza, hein? Olha que tristeza. Estamos aí reproduzindo imagens lá do local. Estamos reproduzindo imagens do local onde vários internautas estão lá. Olha que triste, gente. Boa noite, amigo. Tudo bom? O internauta entrou. Olha só, gente, ó. Olha, gente. Gente, que é isso, gente? Nós estamos aí reproduzindo imagens de internautas que estão na frente deste local. Este incêndio é no bairro Porto, em Cuiabá. Segundo informações de internautas, é no barracão da empresa Realmate. O incêndio começou nos fundos do barracão e pode estar atingindo outros barracões ao lado ou residência. Olha só, gente, ó. Impressionante. No bairro Porto, em Cuiabá, vou aqui novamente posicionar a câmera, olha só. Para quem entrou agora em nossa live, vamos atualizar informações. Um incêndio de grandes proporções neste momento no bairro Porto, em Cuiabá. No bairro Porto, segundo informações de internautas, pode ser na empresa Realmate. Este incêndio começou há aproximadamente uns 40 minutos e foi nos fundos do barracão da empresa, tá? Nos fundos do barracão da empresa. Nós estamos preocupados com a segurança dos outros barracões ao lado e próximo tem um posto de gasolina. A empresa pode ser a Realmate. Não estamos afirmando esta informação porque não temos ainda informações do Corpo de Bombeiros. A gente não pode nem comunicar agora com o Corpo de Bombeiros porque eles estão no local trabalhando, tentando apagar esse incêndio. E olha só a fumaça tomando conta. A fumaça está longe desse incêndio. A fumaça está muito longe desse incêndio. Vários internautas encando aqui pra gente. Boa noite, tudo bom?
Boa noite, internauta, tudo bom? Ela entrou na live, só que ela não sabe que ela está ao vivo. Ela está ao vivo agora. Olha que situação, né? Preocupante. É uma situação preocupante. Estamos aí pelo menos a 3 mil metros de distância, tentando passar essa informação. Não temos ainda informações se no local havia guarda, vigilante, ou se mora alguém próximo. Né? A única informação que nós temos é que esse incêndio é um incêndio muito grande, é um incêndio muito perigoso, e nós estamos aí levando para vocês, internautas do site Lapada, essa informação. Compartilhe a live. Compartilhe a live. Estou tentando aqui ver aqui informações é do Corpo de Bombeiros. Este incêndio é no bairro Porto, em Cuiabá. Este incêndio está neste momento consumindo um barracão de uma empresa no bairro Porto, em Cuiabá. Estamos recebendo a todo momento vídeos de internautas. Olha só aqui, gente, ó. Olha só que situação. Deixa eu tentar reproduzir mais um vídeo aqui para vocês. Chegando mais um vídeo aqui, vou tentar reproduzir para vocês, internautas do site Lapada, para quem entrou agora. Estamos ao vivo falando de um incêndio de grandes proporções no bairro Porto, em Cuiabá. Segundo as primeiras informações de internautas, esse incêndio pode ser na empresa Realmat. Não confirmamos ainda esta informação, mas começou nos fundos deste barracão desta empresa. E é no Porto, em Cuiabá. Não temos informações se lá tinha algum vigilante e esse incêndio está sendo controlado pelo Corpo de Bombeiros. Aqui, mais um vídeo aqui que eu vou reproduzir para vocês aqui. Chegou agora. Boa noite. Boa noite. Tudo bom? Bom. Para da onde, amigo? São Isabel, de perto da região do Porto aqui. Pela mesma remate mesmo que foi preso. Tá acompanhando aí a Conhecimento. situação aí no Porto? Sim. Moro aqui perto. Moro perto do Porto. Você mora perto do Porto, né? E perto, próximo da Arena Pantanal. Aqui dá pra ver o fogo já. Já dá de ver o fogo daí, né? Lá Agora parece mesmo que que tá foi, meio né? que foi controlando, Foi na né? remate Tá controlando. mesmo. Hã? É, eu tô confirmando que é lá mesmo, que o remate que foi feito. Realmate, né? Foi. Tá aí, o Isso. internauta tá confirmando que é na empresa Realmate o incêndio. E chegou É agora há muito pouco triste. mais um vídeo. Lamentável, gente. Que Muito triste. prejuízo para o dono. Pelo funcionário, pelo dono. É É. realmente muito difícil. Olha só o tamanho do incêndio, gente. Falou, meu amigo. Obrigado, hein? Falou, obrigado a você, hein, pela informação. Bom, gente. São 22 horas. 33 minutos, estamos ao vivo, direto da capital Cuiabá. Um incêndio de grandes proporções, neste momento, está sendo combatido pela equipe do Corpo de Bombeiros. Tá? Vocês podem notar que as chamas, ela está bem menor. Segundo informações de internautas, este incêndio pode ser na empresa Realmat. O internauta agora acabou de entrar ao vivo com a gente, né? Acabou de entrar ao vivo com a gente, confirmando essa informação que pode ser nessa empresa. Estamos preocupados se não há no local vigilante, né? Se tem alguém ferido neste incêndio, mas o incêndio é um incêndio muito grande. Ao lado desse barracão existe mais empresas, bem na esquina, um posto de combustível. Este incêndio é no bairro Porto, em Cuiabá. Segundo as informações dos nossos internautas, ele começou no fundo da empresa e ganhou uma proporção muito grande, consumindo quase todo o barracão. Várias equipes do Corpo de Bombeiros foram para o local auxiliar no combate às chamas. Equipes da Polícia Militar já estão no local. Não temos informações do que causou este acidente, né, este incêndio. Não temos informações se no local há vítimas, se há pessoas feridas.
neste incêndio. Estamos aí, vamos aproximar um pouquinho mais a imagem. Parece que a chama ali, ela subiu mais um pouquinho. Quero aproximar mais a imagem aqui, pessoal. Olha só. Olha ali, parece que já estava já quase que meio que controlando o incêndio, mas parece que deu uma reagida ali o fogo. Olha só, parece que deu uma reagida do fogo. É triste ver isso acontecer. Não é o primeiro incêndio, nem o segundo, nem o terceiro que acontece este ano. Tá? É um local comercial de Cuiabá, o bairro Porto, com vários barracões de empresa. Vou tentar segurar aqui e firmar para vocês aqui mais um pouquinho. Olha só, olha o céu como tá. Olha o céu, a fumaça preta. Olha a fumaça preta cobrindo o céu. E é uma situação preocupante, porque não temos ainda informações detalhadas desse incêndio. Qual foi a causa deste incêndio? Olha só, gente, ó. Deixa eu afastar um pouquinho mais da imagem. Você está vendo aí o céu de Cuiabá? Você está vendo aí, nós estamos aí aproximadamente a 3 mil metros de distância deste incêndio. A preocupação maior do Corpo de Bombeiros é que este incêndio não propague para outras empresas, que é um local comercial. Bem na esquina, bem próximo da esquina, há um posto de combustível. Inclusive, recebemos imagens de internautas mostrando o posto de combustível. Ali, o posto Frico foi bem na esquina. E o bairro Porto é um ponto comercial muito grande, com vários barracões, principalmente aí na 15 de novembro, nos fundos da 15 de novembro. As equipes de Corpo de Bombeiros estão trabalhando para que este fogo não se espalhe. Olha só, estamos aí vendo aí mais um carro do Corpo de Bombeiros. Estamos aqui torcendo para que não há pessoas feridas neste acidente. Estamos torcendo para que não há vítimas. Olha só. Este incêndio começou bem nos fundos da empresa, no barracão, nos fundos. Foi dos fundos para frente. Olha só aí o carro do Corpo de Bombeiros. O carro do Corpo de Bombeiros vindo. É triste, gente. Triste, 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 triste. Os materiais vendidos no local são materiais inflamáveis e pega com facilidade fogo, né? O fogo. Não, deixa eu ver aqui, chegou mais alguma informação. Tá chegando mais vídeos aqui. Estamos preocupados com essa situação, porque ao lado desse barracão há outros barracões. Há outros barracões. E não sabemos ainda a proporção que esse incêndio pode chegar. Olha só, a loja está sendo toda queimada. A loja está sendo toda queimada. É uma tristeza. Nós temos que mostrar, infelizmente, estes acontecimentos. Chegou mais imagens aqui em nosso WhatsApp. O fogo está grande. A fumaça preta, vocês podem visualizar aqui a vários metros, em vários pontos de Cuiabá. A fumaça preta pode ser visualizada. Vamos aguardar mais algum momento. Vamos aguardar mais algum momento, informações oficiais do Corpo de Bombeiros. Neste momento, as equipes estão empenhadas em apagar esse incêndio e resguardar os outros barracões comerciais que ficam ao lado. Estamos aqui direto ao vivo. Estamos falando do bairro Porto, em Cuiabá, aonde um barracão de uma empresa pegou fogo. Este fogo já está há pelo menos há 1 hora acontecendo. E as equipes do Corpo de Bombeiros estão correndo
Olha só, mais uma equipe passou agora aqui. Aí mais uma equipe indo para o local. Mais uma equipe indo para o local. Estamos acompanhando ao vivo. Não temos informações se realmente é na Real Mate, mas vários internautas estão mandando informações para a gente. Segundo informações, essa empresa vende tudo. É uma loja muito grande. É um barracão, o Flávio. É um barracão. A loja é um barracão grande. E o incêndio começou nos fundos. Assustou várias pessoas que estão ali pelo porto. Né? É um incêndio que está assustando as pessoas que estão ali pelo porto. E ao lado desta empresa existe outras empresas também. Existem outras empresas que podem ser atingidas. Podem ser atingidas. Olha a fumaça preta que está sendo vista de vários pontos de Cuiabá. E atenção, internautas, acessem o site Lapada, www.lapadalapada.com.br. Estamos fazendo essa transmissão ao vivo para os nossos internautas deste incêndio de grandes proporções aqui no porto, em Cuiabá. Aqui no porto, em Cuiabá. No centro de Cuiabá, o centro comercial de Cuiabá, no porto, este incêndio, muito grande, várias equipes do Corpo de Bombeiros foram para o local. É uma cena muito triste. Aqui de longe, você pode avistar a fumaça tomando conta e o cheiro de queimado. Vários internautas estão lá na frente. Vou ver agora se chegou mais algum vídeo para detalhar para vocês aí. Chegou só os vídeos repetidos. Mas o cheiro está vindo aqui, gente. O cheiro está vindo aqui aonde nós estamos. É um incêndio muito grande. É um incêndio grave, gravíssimo. Não sabemos a causa deste incêndio. Aqui a internauta Juliana mandou mais vídeos aqui. Eu vou reproduzir para vocês, tá? São vídeos que já estão circulando no grupo de WhatsApp. Vários vídeos que já estão circulando nos grupos de WhatsApp. A internauta Juliana acabou de mandar aqui no grupo Lapada, postar mais um vídeo. Nós vamos reproduzir para vocês. É triste ver aí uma empresa deste tamanho simplesmente pegando fogo. Vários internautas estão na frente. Nós estamos aqui tentando reproduzir o vídeo que acabou de chegar. E bem ao lado dessa empresa, tem outra empresa muito grande. Outras empresas muito grandes. Olha a quantidade de pessoas que estão ali na frente. Vou aqui tentar colocar a Cristiane para falar com a gente. Eu estou aguardando aqui, baixar aqui o vídeo para mostrar para vocês, tá? Para reproduzir para vocês. Olha que tristeza, gente. Olha que tristeza, ó. Bom, para você, internauta do site Lapada, que chegou agora, nós estamos aí mostrando para vocês ao vivo. Um incêndio está acontecendo neste momento no bairro Porto, em Cuiabá. Segundo informações de internautas do site Lapada, este incêndio pode ser na empresa Real Mate.
Nós estamos apurando as informações, tentando entrar em contato, mas agora o Corpo de Bombeiros estão aí super ocupados, várias equipes para o local. Para o local. Eu vou reproduzir novamente, mais uma vez o vídeo. Olha que situação triste, que situação triste. Olha só. Bom, só para atualizar a informação para os internautas que estão chegando agora em nossa página, curta nossa página, republique esta matéria, republique esta informação. Nós estamos aí mostrando ao vivo para vocês um incêndio que já está acontecendo há pelo menos uma hora. É, segundo informações que estão chegando a todo momento, é na empresa Realmate. Este incêndio começou na parte dos fundos da empresa. A empresa fica localizada na 15 de novembro, bairro Porto, em Cuiabá. O incêndio começou nos fundos da empresa, já tomou conta de metade, pelo menos, ali do barracão da empresa. Vários internautas encaminhando vídeo para o nosso site. Eu vou tentar agora entrar aqui, vou deixar vocês aí com as imagens e vou entrar em contato com alguém da assessoria do Corpo de Bombeiros para saber se o incêndio está controlado. Não estamos vendo aqui na imagem, agora começou a diminuir, tá? A diminuir o fogo, mas parece que agora estamos começando a perceber novamente que as chamas estão do mesmo tamanho. Ao lado dessa empresa Realmate, existem outras empresas também, próximo ali na esquina, no posto de combustível. Estamos preocupados se há vítima no local ou se não há, né? Tristes com a situação que está acontecendo, a empresa deste porte, desse tamanho, vir a pegar fogo, né? Não é a primeira empresa, não é a segunda empresa, nem a terceira que pega fogo este ano, nesta mesma região aqui do Porto, em Cuiabá. Nós estamos a pelo menos 3 mil metros de distância, mas o cheiro é forte. E a fumaça está cobrindo, pode ser vista de vários pontos de Cuiabá. Eu vou tentar entrar em contato com mais informações. Fiquem com as imagens aí do site Lapada, são pelo menos 22 horas, mais 47 minutos. Acesse o nosso site www.lapadalapada.com.br. Compartilhe essa live. Compartilhe essa live. Essa empresa, ela vende de tudo, materiais escolares, tudo essa empresa vende. E são produtos fáceis de propagar chamas. E eu vou tentar entrar em contato com a assessoria do Corpo de Bombeiros.
O Corpo de Bombeiros vai passar informações daqui a pouco, as informações oficiais. Mais viaturas estão no local. E começou ali a aparecer uma fumaça branca. Começou ali a aparecer uma fumaça branca. Já estamos aí, já há quase uma hora, tentando aí buscar uma informação deste incêndio. As informações que estamos repassando aqui ao vivo para os nossos internautas são informações que estamos recebendo do local de internautas. Há vários vídeos circulando já em grupos de WhatsApp e nós estamos mostrando esse incêndio que está acontecendo neste momento no bairro Porto, em Cuiabá. As informações que estão sendo confirmadas por internautas é que este incêndio é na empresa Realmate. É na empresa Realmate. E os primeiros vídeos que começaram a chegar para a nossa redação, eles mostraram o início do incêndio que começou nos fundos da empresa. O incêndio começou nos fundos da empresa. Vários populares estão lá próximos a este local. E o Corpo de Bombeiros já deslocou com várias equipes. Percebendo aqui, estamos percebendo que há uma fumaça branca que está já saindo desse incêndio. É um bom resultado. Significa que os bombeiros estão aí apagando este incêndio e a fumaça pode ser vista de vários locais de Cuiabá. É uma fumaça enorme, uma nuvem de fumaça enorme. O bairro Porto, na 15 de novembro, são várias empresas. Nós estamos aí na torcida para que ninguém esteja ferido. Estamos na torcida para que mais nada de grave, a não ser os danos materiais, aconteça, né? O Corpo Bombeiros está aí fazendo todo o trabalho para conter o incêndio, e a preocupação maior também do Corpo Bombeiros é que este incêndio não propague para outras empresas. Tem loja de colchão, tem papelaria, tem bancos próximos, tem posto de combustível. Nós estamos na torcida para que as outras empresas fiquem preservadas, porque se esse incêndio propagar para outras empresas, pode tornar algo mais grave. Pode tornar algo mais grave. Repetindo aos internautas do site Lapada que aqui no bairro Porto, em Cuiabá, este não é o primeiro incêndio em loja, né? Já tivemos aí outros incêndios neste ano mesmo, acompanhando vários incêndios, em lojas. Aí o Márcio Pré falando que é o serviço da esposa dele. Felizmente não há vítimas. É na Realmate, Márcio? Realmente é na Realmate? Tem alguma informação? Aí, as pessoas que moram próximo ao local, muitos aí já estão agora. E um cheiro forte, hein? É um cheiro forte. É uma fumaça forte. É uma fumaça muito forte. É uma fumaça muito forte. Tá? É uma fumaça muito forte. O cheiro é forte. Nós estamos registrando para você, internauta, em primeira mão, site Lapada. Em primeira mão, site Lapada mostra essas informações. E segundo o internauta que falou aqui agora, que a esposa dele trabalha na loja, não há vítima. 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 Graças a Deus, a preocupação nossa é não tanto com os danos materiais. É muito triste, óbvio, que é muito triste o empresário ter aí o seu trabalho pegando fogo, né? Ver aí a sua empresa nessa situação. E felizes, felizes, porque, segundo informações do internauta, que a esposa trabalha na Realmate, não há vítimas. Este incêndio tem quase uma hora que está acontecendo. Estamos falando ao vivo, mostrando o bairro Porto, aonde uma empresa, a fumaça branca saindo é um bom sinal, a fumaça branca saindo é um bom sinal, é o sinal de que o Corpo de Bombeiros está controlando este incêndio, é um bom sinal. Estamos aí ao vivo para
todo o estado de Mato Grosso, para todo o Brasil. Em breve o site Lapada com mais novidades, TV, rádio e jornal impresso. Olha aqui, gente, ó. Na Real Mate, né? Mais internautas aí. Aí é uma loja muito conhecida aqui em Cuiabá. É uma loja muito conhecida em Cuiabá, ela fica na Avenida 15 de Novembro. O incêndio começou nos fundos, pelo que nós vimos as primeiras imagens que internautas encaminharam para o nosso site. Este incêndio iniciou nos fundos da loja. E ali é um corredor comercial muito grande. A 15 de Novembro é um corredor comercial muito grande, né? Olha aí, também internautas dizendo aqui que conhece o dono da loja, que ajudou na construção da casa deles. Isso é triste, porque o povo cuiabano, o povo mato-grossense, é um povo que tem um calor humano muito forte pelas pessoas, e principalmente para esses empresários que investem muito nas suas empresas aqui em Cuiabá e Várzea Grande, né? Esses empresários, eles investem muito, e com essa pandemia que quase as lojas não puderam estar abertas, o prejuízo que esses empresários sofreram durante essa pandemia, e mais agora o prejuízo que esse empresário pode estar sofrendo com esse incêndio em sua loja, é algo assim muito triste, é uma situação muito triste, desagradável para nós que estamos assistindo uma situação dessas, e vários vídeos circulando já em grupo de WhatsApp mostrando a proporção deste incêndio e a preocupação do Corpo de Bombeiros para que esse incêndio não propague, né, nas outras lojas. Ali é uma loja ao lado da outra, bem na esquina, um posto de combustível, Banco do Bradesco também ali, próximo a esse local, tá? Boa noite. Boa noite. Triste, né, Marcos, essa situação, né? Pois é, cara, é aqui do lado de casa, eu vou inverter a câmera pra vocês. Tá. Ó. Olha aí. Tá bem controlado do que tava, viu, anteriormente. Tá bem controlado, né? Tá. E qual que é a informação que você tem aí, que tá perto aí? Qual que é a informação que você tem aí desse fogo? Então, eu tava no... Como eu comentei aqui nos comentários, eu tava no meu quarto, vi um barulho como se fosse fogos de artifício, não tem? Uma explosão, aí um cheiro forte de pneu queimado, de borracha queimada. E aí quando eu vim aqui pra sacada, já tava aquela fumaça preta, imensa, e logo veio o fogo. O fogo já foi questão de segundos. Questão de segundos. Foi muito rápido, né? Foi muito rápido. E você confirma essa informação? É realmente na Real Mate mesmo esse incêndio? Sim, é na Real Mate mesmo. Uns amigos meus estavam falando aqui comigo, aí eles falaram, ó, na Real Mate. É triste, né? Porque... O fogo empresa, não atingiu as lojas, né? Não. Bom, aqui da minha visão não tem... Não sei se atingiu outras, né, outras empresas. Mas o fogo, mas ó, ele praticamente lambeu a parte toda. Nossa, que situação, que tristeza. O proprietário é bem conhecido, né? Pois é, aí o pessoal, eu acho que o pessoal da poesia aqui, os donos da poesia que moram na minha rua, eles devem ter alertado, né? Porque logo assim que eles foram lá, já encheu de carro aqui, ó. Possivelmente Nossa. Deve ser o pessoal aí da empresa, né? Da empresa. Uhum. Gente, que situação agora, triste. E bem como você falou, a fumaça branca tá... É um fator bom, porque lá, olha para você, a diferença do incêndio que a gente começou a mostrar no início, e olha já a fumaça, porque a fumaça preta, ela é queimando, e a fumaça já branca saindo, é um bom sinal que o Corpo de Bombeiros está conseguindo aí controlar o incêndio, né? Sim, nossa, tá bem, bem controlado. Eu tenho vídeos aqui que quando começou o fogo subir, eu gravei tudinho, né? Manda pra gente no telefone nosso aqui, 65-99611-9797. Vamos preparar aí uma reportagem e eu até me solidarizo ao proprietário dessa empresa. Estou vendo aqui vários comentários de pessoas dizendo que é uma pessoa boa, que mora aí próximo, que é um batalhador. Uhum. E esse coronavírus já veio atrapalhar já os nossos comerciantes que mal puderam abrir seu comércio e agora o fogo vem e acaba com o resto. Ó... Oh. Ainda tá caindo, tá vendo? Tá ouvindo barulho? Ó o fogo. Uhum. Começou a desabar o prédio agora. Olha lá, o fogo. Começou a desabar.
Deve ser em alguma parte onde entendeu? Há material aí de fácil combustão. Olha só, a sua imagem está boa. A sua imagem está boa. A sua imagem está boa. Tá. Olha só, gente. Olha só que tristeza aí, internauta do site da porra. Vou repetir aqui. Pode ficar com a gente mais um pouquinho, hein? Fica com a gente mais um pouquinho aí. Só para mostrar a sua imagem aí. Para você, internauta. Para você, internauta, que entrou agora em nossa live. Estamos ao vivo, estamos com o internauta que mora no bairro Porto, em Cuiabá, que está acompanhando esse incêndio. É um incêndio de grandes proporções. Segundo as primeiras informações que chegou para a gente aqui, esse incêndio começou nos fundos da empresa. É a empresa realmente Realmat. Os proprietários também da Poesia estão ali pelo local, ali acompanhando o trabalho. Muito triste ver essa situação. Olha só que a fumaça branca está saindo. A fumaça branca, olha, parece bem, nessa segunda imagem aqui, a gente pode perceber que o trabalho do Corpo de Bombeiros está tendo resultado. Olha só, a fumaça branca, existe focos ali, pode ser algum material de fácil combustão que está pegando fogo, mas assim, a gente percebe pelas imagens do nosso internauta que está ao vivo com a gente direto do Porto, que há ali uma grande quantidade de fumaça branca. E para vocês perceberem também que a fumaça preta, olha só, o proprietário está para fazer... Tá sabendo já, né? Mas não quis ver ainda. Ô, rapaz, é triste. É triste demais, gente, ó. Mas, assim, graças a Deus que esse incêndio está sendo controlado pelo Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros é fantástico, gente. O Corpo de Bombeiros de Mato Grosso é fantástico. Toda a situação... As pessoas reclamam, às vezes, da demora do atendimento do Corpo de Bombeiros nesse período, desse período agora, mas não sabem que as queimadas estão em todo lugar. As queimadas estão em todos os lugares. O Pantanal ardeu em chamas, o Corpo de Bombeiros junto na mata para combater o incêndio do Pantanal. E fora esses incêndios que acontecem nas propriedades rurais, tem também os incêndios da propriedade urbana. Estamos aí mostrando aí com duas imagens do internauta nosso do bairro Porto de Cuiabá e a imagem aqui do nossa câmera, que nós estamos aí pelo menos 3 mil metros de distância, tentando passar para você a informação. Esse incêndio começou agora há pouco. Tem mais ou menos quase uma hora que esse incêndio começou. O incêndio começou na empresa. Eles estão ali controlando a parte do fundo. Parece que está bem controlada, né? A parte do fundo. Está bem controlada, uhum. Né, nosso internauta? Tá, tá. A parte do fundo, você vê que acho que ela deu uma amenizada. Mas ali, ó, e tá, o fogo ainda está, mas a fumaça branca. É uma nuvem de fumaça, ó. É, uma nuvem branca, né? Tô acompanhando aqui. É uma branca. É. Mistura de meio cinzenta, assim, sabe? Eu acho que... Agora acabou de desabar o prédio. Desabou o prédio. Desabou? Desabou o prédio? Porque, ó... A parte da frente, sim. Aí o pessoal, gente, tá com medo, precisa, né? Porque tem outras lojas ao redor, tem a... Do lado também tem uma outra empresa. E aí o pessoal tá com medo, né? Meu... E você tá quantos metros aí já? Distância? Olha... Na outra rua onde você tá, né? E eu, na verdade, eu tô aqui do lado da Poesia. Ó, passa a Poesia, acho que tem mais duas empresas aí, vem a Realmat. É bem próximo, acho que é mil metros. Tá aumentando, parece um fogo na frente aí. Tá aumentando o fogo aí na frente? Aham, a parte que desabou. Tá aumentando o fogo aí na frente, pessoal. Olha só, tá aumentando o fogo aí na frente. Será que é a parte que desabou? Isso, é a parte que desabou. Acabou de desabar. Gente, impressionante. Que situação. Que situação triste. Já pensou como que vai estar a cabeça desse empresário vendo todo o seu sonho, todo o seu patrimônio construído dia a dia, o fogo tomando conta de tudo. E que isso, olha só. Olha a fumaça que está levantando, gente. Nas duas imagens, olha só a fumaça que está levantando. Impressionante. Começou a levantar uma labareda aí na frente. Uhum. Começou a levantar uma labareda aí na frente. Essas imagens são ao vivo. Você pode ficar um pouquinho mais aí com a gente aí, internauta? Não entendi. Pode ficar mais um pouco com a gente aí? Bom, pode ficar assim. Não sei se você tá vendo, mas daqui eu tô vendo os bombeiros com a mangueira, ó. Não sei se dá pra você ver.
tentar ver aqui. Tá, eles estão usando a escada. Tá enxergando, né? Aí? A escada, né? Estou com a escada. Barulho do carro. Olha lá, gente, ó. Olha lá, bem, olha lá, ó. Olha o bombeiro lá, ó. Olha a proximidade do bombeiro ali, ó. Bem próximo. Não sei se os internautas estão conseguindo ver, mas olha a proximidade ali. E olha que o fogo tá aumentando. Tá. O fogo tá aumentando aí, ó. Meu Deus, gente. O fogo tá aumentando na parte da frente. O fogo aumentou. Eu não sei se... Olha só, olha o tamanho já do fogo. Já. E novamente fumaça preta. Uhum, aumentou novamente mesmo. Novamente fumaça preta. Eu vou tentar ir até o local. Eu vou tentar ir aí próximo até o local para filmar os trabalhos desses heróis, que são o Corpo de Bombeiros. Eles estão bem aqui do lado direito, né? Estão bem aqui assim, ó. Pode ter essa direção aqui, ó. É, isso. É, pra minha direita. É, tô vendo aqui. Aqui, ó. Tô vendo aqui. Olha a proximidade. Tô enxergando. Olha a proximidade que esses bombeiros estão para tentar apagar esse fogo. Produto muito inflamável. Produtos muito inflamáveis. Deve estar a preocupação maior agora, neste momento agora, dessas pessoas e do Corpo de Bombeiros principalmente, é que esse fogo não se espalhe. Porque se esse fogo conseguir atingir outros comércios ao lado, gente, nós não podemos mensurar a dimensão. Ó, olha lá. Eu tô ouvindo barulho. Me falaram aqui, não sei se é verídico, mas me falaram que precisaria de um helicóptero para poder ajudar os bombeiros na parte de cima. Eu tô preocupado porque esse fogo tá aumentando. Eu tô preocupado porque o fogo tá... Olha, o fogo tá aumentando, gente. O fogo tá aumentando. Meu Deus do céu, o fogo tá aumentando. Eu vou desocupar aqui, vou no local para tentar aí registrar o trabalho desses heróis, que são o Corpo de Bombeiros, que faz um trabalho magnífico, um trabalho extraordinário. Olha só, olha a distância ali, ó, que eles estão ali, ó. E tá chegando fogo perto, ó. Olha a distância que eles estão jogando água ali e a distância que tá o carro do Corpo de Bombeiros. Olha só, tem outra loja, Josi Teixeira. A Josi Teixeira tá falando que do lado tem outra loja com produtos inflamáveis. Tem uma outra loja também. Eu não lembro o nome, mas tem uma também. Que mexe com papelaria, aviamentos, tecidos, essas coisas. É uma grudada com a outra. Eu só não me recordo o nome agora. E da Ciclo Ribeiro também, o Vinícius está dizendo aqui que o pessoal da Ciclo Ribeiro. Tem a Ciclo Ribeiro também. Gente, olha, o fogo está aumentando. Ele deu uma diminuída, mas está aumentando o fogo. É muito triste isso. É muito triste. Eu vou descer aí para acompanhar o trabalho do Corpo de Bombeiros. Olha a distância desse carro aqui, gente. O fogo está chegando aqui, ó, do lado direito. Para você, internauta, que está aí, olha só, do lado direito aqui. Ó. Olha a água lá. Ó. Eles estão jogando água por cima do telhado. Ó. Vocês estão vendo aí, pessoal, as imagens aqui, pessoal? A imagem de baixo aqui. Olha a distância que está o Corpo de Bombeiros jogando água. Olha a distância. Mas tá aumentando o fogo. Tá aumentando o fogo. E barulho tá também. Mesmo. Tá aumentando o fogo, gente. Lamentavelmente, começou novamente a fumaça preta. Eu não tô acreditando na... Eu vou no local acompanhar os trabalhos do Corpo de Bombeiros. Internauta, obrigado aí pela sua participação. Eu vou até o local para acompanhar os trabalhos, tá? Obrigado, tá? Tudo bem. Por nada. Pessoal, muito triste. Olha só, o fogo está aumentando. Eu comecei a ver a fumaça branca, fiquei até aliviado, mas novamente a fumaça preta. Eu vou lá. Me aguardem aí 30 minutos que eu tô chegando no local. Compartilhe o vídeo, convida seus amigos para ver nossa live. 30 minutos, estou lá do local, trazendo informações para vocês.